Previously on Resident Evil Revelations. Jesus. No one could have lived through that. And stories of their resurrection are true. Then the setup that got Jill and Parker, it was all... Shit! It's a trap! Yeah, I'd almost guarantee it. But Ryan, we'll go after Jill and Parker. Make your way to the Mediterranean. Where? Damn it. Bastard took all my weapons. Can you reach HQ? No, comms are out, it seems. Shit, we'll be stuck here. Jill! Who the hell are you? Aê, galera, episódio 3 de Resident Evil Revelations, os fantasmas de Veltro, vambora. Vambora. Continuaçãozinha direta, quer dizer, não é continuação direta, né? Vai ter mais um flashback de Terra Grigia. Bora ver. Terra Grigia é aquela cidade que foi erradicada porque teve um ataque terrorista, né? Still hurting, cadet? Não. I can still fight. That's the spirit. It's over. The city is finished. Então Bob e o maluco eram parceiros, né? No episódio passado a gente viu o que aconteceu um pouquinho. Olha, que lugar é esse, mano? Munição de metralhadora. This is one wake-up call which was long overdue. Vamos catar o máximo de munição que der aqui, galera. Então ele era da segurança da Terra Grigia, o Bob, né? Ele era um FBC, aparentemente. O cara tá machucado aqui, ó. Beleza, o cara mandou a gente ir pra... Cadet, make sure they reach the heliport. Fine. Parker. They've started evacuation procedures here. Ok. O'Brien? Oh, O'Brien, mano. O'Brien. One left, General Morgan. The BSAA is pulled out. I want you to know that the FBC is making a huge mistake. Ok. Tá. Vamos ver o diálogo. There have been rescues, there have been losses. Too many. But any further delays would simply cripple our cause. Surely you can understand that. I'm afraid I cannot. Obliterating the site by satellite is only a quick fix. We could lose crucial evidence. Use of the satellite has already been approved. We can clean up this mess. I guess you've thought of everything. Even the FBC may not be able to cover its tracks on this one. Let the heavens scorch the earth with justice. Que isso, mano? These unilateral solutions of yours. Parece que eles planejaram. Perhaps a dozen of them. Yes. There's the thought. Men like us can exist thanks to groups like that. And he'll just let all those people die. Are you finished now, Director O'Brien? Everyone, you have your orders. Move into position. Raymond, with me. Yes, sir. Caramba, mano. Então, eles podiam ter salvo a cidade e preferiram erradicar a cidade inteira. Eles podiam ter salvo. Olha lá o Hunter. Eles podiam ter salvo Terra Grigia, mas eles preferiram dizimar a cidade com laser, né? Com satélite. Tipo Raccoon City, né? Pra encobrir pistas. A mulher já tá lá embaixo já, ó, que idiota. Vamos pegar a erva verde aqui pra gente se curar. Bora, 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 bora. Mais erva. Eita porra! Maluco!
Eu tomei um dano ferrado, cara. Caiu. Eu acho que dá pra bater nele. Vamos curar aqui, vamos pegar uma erva. Essas partes de mais ação do jogo são bem legais. Falcon! Punch! Toma! Vem, bicho. Toma! Matou dois! Ó, tem mais munição aqui, granada. Right. Now it's our turn to get on that chopper. Munição. Bora seguir a mulher. Galera, quem estiver assistindo aí, mano, deixa um comentário, tá? Comentário é sempre mais importante do que qualquer outra coisa. Caramba! Ai, cacete! A mulher tá rindo, cara. Sorry to drag you into this. That's fine, but you're buying me dinner next time. And I'm ordering lobster. A mulher tá rindo, cara. What the? Broke already? And that was the last working elevator. Acabou, né? Cadê os inimigos? Actually, I'm not sure how I feel about stairs. Nada aqui no canto. Vamos ficar de olho aqui. Aquele vault. Munição. Ih, eu vou apanhar se eu passar aqui, não vou? Opa. Ei, carai. Maluco. Esse era o bicho que deu a... Que deu aquele pulo ali? Acho que não, né? Nossa. Ah, quebrou o vidro ali dentro. Vamos passar. Caramba, a pistola é boa, cara. Eu não me lembro de dar pra matar... de dar pra matar Hunters com pistolas nos Resident Evil mais antigos. Era quase impossível. Eles pulavam e arrancavam a tua... Olha, uma 12. Eu me lembro que eles pulavam e arrancavam a tua cabeça fora. Tipo, não tinha como você matar eles. Com a pistola, era impossível. Ou eu era muito ruim e não timava o pulo dele certinho. Aqui tá cheio de munição, hein? Uma ficha! Estatuto da FBC. A Comissão Federal de Terrorismo Biológico foi fundada pelo governo dos Estados Unidos para executar as diretrizes estabelecidas no Ato Nacional de Proteção às Espécies. O documento esboça o Estatuto da FBC e as responsabilidades dos membros. A FBC é encarregada da proteção dos Estados Unidos e de seus interesses em ameaças biológicas. Nossa organização trabalhará com outros países e seus respectivos órgãos de proteção à vida selvagem e à saúde pública. Assim, temos a tarefa de garantir a segurança biológica do público em geral. Os deveres dos membros da FBC incluem a pesquisa, o treinamento e apoio à comunidade
biológica. Polícias serão fomentadas quando necessário, com despesas orçamentárias adicionais e atividades extraordinárias sendo aprovadas por uma sessão de plenário com o Comitê de Proteção à Vida Selvagem. O presidente da FBC é selecionado pelo Comitê de Proteção à Vida Selvagem. Os deveres do presidente incluem a supervisão completa da FBC e a coordenação de todas as atividades com os respectivos oficiais dos Estados Unidos. O presidente da FBC é o supervisor final da comunidade de proteção aos animais. Todos os membros da comunidade têm direito de solicitar a ajuda do presidente, incluindo os secretários de Estado e da Defesa e o diretor da Inteligência Nacional. No entanto, o presidente tem autoridade final dos assuntos de segurança biológica nacional. Ok. É um grupo bem... Caraca, filho da mãe. Toma a facada. Filho da puta. Toma. É um grupo que é gerido de maneira... que, como uma ONU, tá ligado? Um comitê das Nações Unidas. Nossa senhora. Sai fora, maluco. Munição. Me dá munição. Pistola não. Pistola já tenho. Oh, granada. Eu nem gastei granada até agora, né? What do you think about that O'Brien guy? Pera. PSAA director? Not my type. O que tem pra olhar aqui? That's not what I meant. I think he's in the right. He needs to stand up to General Morgan. Ah, não, yeah, tava. I agree. I think era outra parada. The FBC distorts your moral compass. Acho que eu vou dar um tirão de 12 e finalizar com a pistola. Cadê o bicho? Vem, bicho. Pula, bicho. Mano, não dá. Nossa senhora. Não acho que eu consiga passar por aqui. É claro que não, você é gordo. Vambora. Sexto andar, vambora. Quinto. Quinto andar. Eita, eita. Os bichos vão arrombar a porta aqui, mano. Não falta munição aqui, cara. Granadinha. Nada. Dá pra jogar uma granada ali e acertar os dois? Deixa eu ver. Olha! Não! Caraca, cara! Caramba, do nada o bicho me acertou, cara. Morreu. Aí, munição. Ainda bem que eu tô catando munição toda hora, porque... Cara,
Os Hunters são muito resistentes, cara. Doze. Munição de choque de um. Nossa. É infinita a munição do... O tanto que ele carrega. Ajuda aqui, okay, filho. A demora... Eita, porra. Ajuda logo. Nossa, já era pra gente estar morto se o jogo fosse minimamente respeitoso com os inimigos. Ah lá, a mulher tá rindo. Aqui, sai fora. Caramba, cara. Ah! Como é que foge dos bichos assim, cara? É só a gente segurar até o elevador chegar. Nossa, bateu. Ainda bem que o parceiro nesse jogo não morre, né? Tipo, você tem menos interação com o parceiro nesse jogo aqui. Mas o parceiro não é um problema seu, igual no Resident Evil 4 e no Resident Evil 5. Aí, elevador. Tchau. Meu nome é Tchau. Nossa. Não sei como eu desviei ali, cara. Eu desviei sem querer da porrada do bicho. Ih, fiquei quase sem munição de... Jesus, I thought it was gonna stop again. Yeah, we're fine. But that was crazy. I can't believe Morgan decided to fry the city with the solar energy satellite. Yes. Wiped off the face of the earth. By tomorrow morning, Terra Grigia will be just a name in a history book. Bora, elevador. We did do everything we could, right? I hope we did. A gente fez tudo que podia, menina que ri. When have I ever gone back on my word? Get the lead out, we gotta go! Okay, ladies first! Bora! Eles vão fugir da cidade, mano. Não tem nada que a gente possa fazer. Os caras vão deletar a cidade do mapa.
has triggered a chain reaction. Look, the city. The city's so bright. No more. We came to help, but did nothing. Então foi isso que aconteceu na cidade. Raymond, that's you, isn't it? The BSAA. A little too late. What is the FBC doing here? Answer me, Raymond. I don't have to answer anything. You have no authority over this. There's no time to fight. We've got to... Give it a rest. I don't even know why you're here or who you're fighting. Raymond! Stop right there! Nothing will change unless you get your hands dirty. So the FBC is on this ship, too. What's going on here? We're operating without any intel. We need to search this ship for answers. Not that I relish the idea. Ok, vasculha a ponte. Oh, agora a gente tem o Genesis pra dar uma olhada aqui. O sistema tá fora do ar. Foi ele que destruiu o sistema, provavelmente, né? O cara que tava aqui. Foi ele que quebrou tudo e bateu tudo. Ei, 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 sai, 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 sai. Caralho, desviei. O gordão caiu. Chave do timão. Ah, essa é a chave que... Essa é a chave do... Das portas que tem o símbolo, né? Que a gente não pode abrir. Granadas. Granada de engodo que faz barulho. Layout do navio. Para todo o pessoal da tripulação, o Queen Zenobia é um navio de cruzeiro de lazer com serviço de classe mundial e conforto de um hotel luxuoso para os passageiros. Esse navio oferece vários serviços e instalações para os clientes. Como representante deste navio, é seu trabalho conhecer todas as instalações que existem no navio. A lista a seguir descreve algumas das principais instalações do navio. Leia cada uma cuidadosamente. Saguão do deck de lazer. Com uma área de 1.500 metros quadrados, o saguão do deck de lazer do navio tem 3 andares e é mais amplo do que qualquer navio no mundo. O interior, feito no estilo gótico, com os tetos cobertos de candelabros, sua beleza e seu estilo. Compara-se às melhores casas de ópera. Caramba! Cassino. O cassino do navio encontra-se perto do saguão do deck de lazer, com muitos jogos para os nossos clientes, incluindo jogos de cartas e caça-níqueis. Tudo o que se espera de um cassino pode ser encontrado aqui 24 horas por dia. Restaurantes e lojas.
E segundo o deck de lazer, tem lojas de produtos e marcas de todo mundo. Os clientes podem relaxar nos vários restaurantes e bares. Também há lojas de conveniência para o dia a dia. Sala de comunicação de emergência. A sala de comunicação de emergência perto do deck de lazer pode ser usada como um ponto de segurança. A tripulação também usa essas salas para transmitir chamadas de emergência, caso seja necessário. Solário. Os vitrais do solário. Tem vista para a maior piscina a bordo do mundo. Este lugar romântico é o favorito de vários dos nossos passageiros. Fique de olho em casais que entram escondidos. Caramba. Vambora. Um navio luxuoso para ricos passarem férias. Era óbvio que ia dar merda, né? A chave do timão abre aqui. Olha que legal. Mais um caderno. Mensagem descartada. Oh, Deus, me ajude, por favor. Isso não pode estar acontecendo. Não me deixe morrer aqui. Estou preso. Há monstros aqui. Monstros de verdade. Todos estão mortos ou morrendo. Não há sobreviventes. Merda, todos nós vamos morrer. É. Mapa do interior superior. We should find an emergency communication room if we go through the hall. Mais papel. Eita, mano, que é isso? Que horror, deve ter sido uma morte bem dolorosa. Rapaz, tá saindo verme da barriga dele. Esse é o brasão que a gente usaria numa das portas lá. Acho que é o brasão pra pegar a escopeta, se eu não me engano. História do Queen Zenobia. Tonelagem, 148 mil toneladas brutas, deslocamento 90 mil toneladas, blá blá blá. Isso aqui é as coisas do navio. 2.200 passageiros. Esse navio da Paraguas Line foi construído em 1978. O interior foi desenhado como réplica dos navios dos anos 1930. A era de ouro dos navios do cruzeiro. O projeto foi baseado nas plantas feitas por George Trevor antes de desaparecer. Jornais da época da construção do navio informam os elogios que o projeto recebeu. O nome é uma homenagem a Zenobia, a rainha do Império Palmirene, que foi deposta pelos romanos. Como a beleza lendária da rainha, esse navio é conhecido como a Beleza do Atlântico e ainda é um dos cruzeiros mais populares construídos no século XX. Com a ascensão das viagens aéreas, a popularidade das viagens marítimas foi suplantada. Parecia que o Queen Zenobia e seu navio gêmeo estavam destinados à sucata nos anos 80. Então tem outro navio? Felizmente ele foi comprado pela Paraguas Line e suas turbinas a vapor foram substituídas pela propulsão elétrica a diesel. As áreas de porão e cabines foram expandidas e ele foi melhorado com a tecnologia moderna. O Queen Zenobia nasceu como um navio de luxo totalmente funcional. Depois da restauração, o Queen Zenobia saiu em cruzeiro pelo mundo, seguido por uma volta à América do Sul e muitos, muitos outros. No futuro, ele encontrará seu porto principal no Mar Mediterrâneo para viagens pela África. O Queen Zenobia dará prazer aos passageiros por muitos anos. A história do Queen Zenobia, edição de 1995. Ok, então tem dois navios. O Queen Zenobia tem um irmão gêmeo, é? Beleza, nessa sala só tinha o brasão e parte da história. Ué, não é aqui? Beleza, vamos voltar então. Pera, tem uma escada pra cá? Deixa eu ver. Não, não tem uma escada pra cá. É pra lá. É abrindo aqui e subindo. All right. We got to find Rain. How do you know him? I used to work with him. Let's leave it at that. O maluco sumiu, o tal do Raymond. Não tem como achar esse cara. Que comunicação que tem aqui, mano? Tudo fora do ar. Tem que ter uma sala de emergência de comunicação pra gente ver. Vamos procurar. Agora a gente tem a chave do timão. A gente pode abrir as coisas. Oh, shit.
Eu precisava matar esse bicho? Acho que... Meio que eu não tenho escolha, né? Aê, vambora. Cabine. Rapaz, vamos para as cabines inferiores. Porque eu acho que eu posso abrir umas paradas, pegar uma shotgun. Ó, já tem uma porta vermelha no mapa aqui. Não, não é aqui não. Ah, é para cá sim, pera aí. É para esse lado aqui. Eu não vou matar todos os inimigos não, cara. Será que tem inimigo aqui? Não quero gastar munição com todos os inimigos aqui, não. Eu acho que a shotgun tá nas cabines superiores. Não tá aqui, não. Olha, aqui tem duas... Três portas, ó. Ih, aqui é do cartão. Não vai abrir, não. Nem adianta. E vão ter... Provavelmente eu vou ter que procurar o elevador. Ih, cacete. Tá cheio de... Nossa, o inimigo atira, cara. Caramba, o inimigo dá um tiro. Que bagulho. O braço do bicho solta. Tá, o que que falta? Ah, olha só. Abri aqui. Mas tá, eu não vou olhar ainda não. Vamos subir. Aqui é a chave do timão. Ah, não, é da âncora. Tá, seguinte. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar, vamos pras outras cabines. Eu abri essa porta aqui, ok. Vamos voltar pro elevador. Eu pensei que fosse ter mais portas aqui, mas precisa do cartão aqui. É nas cabines superiores que vão ter mais coisa pra gente catar, vamos lá. E eu vou precisar da 12, hein? Esse inimigo tá atirando coisa com o braço, parece que é resistente. Aqui tem a sala que tem o baú. Vamos ver se a gente pode dar upgrade nas coisas. Frequência de disparo. Dano mais 2. Vamos lá. Não pode equipar duas peças do mesmo tipo. Tá, vamos lá. Pronto. Frequência de disparo e dano mais 2. E cadê o elevator? Elevador. Simbora. Cabines superiores. É aqui em cima. É, mano. Chave do timão. O que que tem aqui? Olha! Pera aí. Peças personalizadas e legais. Então, o que que essa peça faz? Vamos dar uma olhada daqui a pouco. Bilhete encontrado no quarto 303. O que diabos está acontecendo? Há monstros no navio inteiro. Eles o estão destruindo. Eu nunca vi monstros assim. Tem movimentos rígidos e mecânicos. Mas é o fim. Se eles pegarem você... Esses monstros de merda devoram... Devoraram meu amigo Hassan. Malditos. Usei minha arma para assustá-los. O que me deu tempo para dar o fora de lá? A bala passou direto pelo seu braço. Graças a Deus. Esses monstros têm ossos que nem uma velha. Não há para onde correr agora. O monstro maldito torceu minha perna. Droga. Minha munição também acabou. Só Deus sabe como vou sobreviver a isso. É, parece que não sobreviveu, né? Aparentemente esse cara morreu. Cadê o mapinha pra gente dar uma olhada aqui?
F4. É, parece que tem um lugar aqui que usa a chave. Pera aí. Parece que tem um lugar aqui que faltou explorar. Na parte de baixo tem uma... uma 12, provavelmente. Será que é aqui? Não, não é nesse quarto. Esse quarto é aquele que eu matei o inimigo no comecinho. Esse inimigo é aquele que eu fiz bater a cabeça na... fiz bater a cabeça na... na parada e ele morreu rapidinho. Uai, o jogo tá falando pra... olha, olha só isso. Tem o amarelo de scan, que tem alguma coisa aqui. Mas na verdade não tem nada aqui. Beleza, vambora. Não, eu tô em cima, não tô embaixo. Em cima tem... tem uma sala aqui que tem que abrir. Mas e aí? Portas que se podem abrir. Aonde que é essa porta aqui? Será que é uma porta que eu já abri? Aí fica falando que se pode abrir. Vamos dar uma explorada mais pra essa direção aqui. Era aqui que ficava a escopeta, pô. Brasão inserido. Aê, Windham. Pegamos a 12. Morreu. Caramba. É nossa. Então pegamos a escopeta, galera. O brasão ficou. Não precisa mais dele pra nada, acredito eu. Agora é só a gente voltar, né? Não tem mais o que fazer aqui. Agora é só descer pelo saguão. Não tem mais o que fazer aqui. Oxi. Não, não tem inimigo, não. Caraca, pensei que fosse estar cheio de inimigo nessa sala aqui. Será que a 12 vai realmente ajudar nosso... ai! Não! Maluco! Maluco! O bicho não... a 12 não é boa contra esse bicho aqui. A 12 é boa pra... ou a 12 não é boa contra esse bicho aqui... ou a 12... vamos dar upgrade na arma. A gente pegou uma peça personalizável... é... a gente pegou uma peça rara aqui, né? Vamos dar upgrade na 12? Lá vai eu andar de novo atrás de coisa. Lá vai eu andar mais um pouco. Vamos lá. Eu acho que a gente pode dar upgrade no dano da escopeta, que ela tá muito fraquinha, mano. Senão a gente vai dar pouquíssimo dano nesses inimigos, vai gastar toda a munição dela rapidinho. Vamos lá. Qual upgrade eu dou? Acho que eu tenho essa peça rajada. 12, não, não vou dar rajada de 12, não faz sentido. Vou colocar na pistola. Dois tiros consecutivos, isso é bom. Alguém deixou um recado aqui.
Recado deixado à frente é a sala de comunicação de emergência. Essa é a sala de comunicação de emergência. Ninguém entra sem minha permissão e sem minha chave. Procure-me no meu lugar de costume, no deck de lazer. Seu comandante de comunicação. Há uma mensagem rabiscada embaixo. Até parece, o navio está infestado de aberrações e monstros. Estou indo para o deck de lazer porque pelo menos há comida lá. Quem estiver vivo pode me encontrar lá. Você sabe onde me encontrar? Eu não vou acabar assim. Eu prometo, espero que eu não seja o único sobrevivente. Seu amigo oficial de comunicação. Maluco. Onde é o deck? O deck de lazer é embaixo. Era pra eu ter lido o papelzinho antes. Aquela mania de explorar as coisas, né? Quem joga as coisas tem essa mesma mania. Vambora. Looks like we found the promenade. Venha! Ah, mano! O cara... Sério que a 12 não tem stopping power? Ela não tem poder de derrubar o inimigo? É sacanagem, né, jogo? Monsters hiding behind every corner. We have yet to find one survivor. Mais peça customizável. Tinha item pra gente achar. Ah, é aqui, ó. Olha a munição de escopeta. Maravilha. Tá trancada pelo outro lado. Beleza. Vamos lá, vamos pro outro lado. Dá pra ouvir? Mayday, Mayday. Dá pra ouvir. Parece que tem algum bicho aqui batendo nessa parede aqui. Ih, caralho. Granada. Vamos correr. Corre, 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 corre. Granadinha. Ou joguei errado. Não. Chutão. Toma, chutão. Mais uma granadinha. Não morreu ainda.
Maluco, quase que eu morri. Maluco, essa mira. A mira desse jogo é muito ruim, galera, na moral. Vamos lá. Maluco, tem muito inimigo aqui. Pra onde é que eu vou aqui? Vamos descer. Vamos descer, vamos procurar alguma coisa, alguma arma. Ai. Vamos catar toda a munição que a gente conseguir catar aqui. Eu queria acertar o cilindro, não deu. Ah, vai te... Pô, como é que esse bicho me acertou, cara? Cara, de onde tu saiu? Estão caindo do teto os bichos, cara. Ele não morre, cara. Serrano Bob. Caramba, cara. Que isso, cara? O Bob vai matar ele, cara, porque eu já tô sem munição já. Chutão! Ai, cacete! Morreu. Meu irmão! Caramba, que demora pra morrer esse bicho. Toma, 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 toma. Caralho. Chave da boia. Is that the key to the emergency communication room? Yeah. Let's leave this monster infested hellhole. Que isso, mano? Barulho de coisa quebrando. Ah, é aqui. Eu não vou abrir agora, não. Cara, por que que eu peguei munição de rifle? Tipo, se eu não tinha um rifle. Será que tinha um rifle pra eu pegar e eu não peguei? Meu Deus, eu acho que eu skipei mais uma arma. Ah, parece que tem uma arma pra cá, galera. Eu não peguei.
Pera, pra onde é que tá essa arma? Essa suposta arma? Ué, não é possível, cara. Pera, o que que é isso que mostra no mapa? É uma arma ou é munição? Aqui é caixa de arma, porra. Tô confundindo, cara. Aqui é caixa de arma. É, mas essa caixa de arma tá onde, exatamente? Vamos subir, vamos dar uma olhada em cima. Ah, porra, caixa de arma é isso aqui, cara. Eu tô viajando. Não, não é isso. Uai, que estranho. O que seria, então, uma caixa de arma? Vamos botar mais frequência de disparo na 12. Talvez seja bom. Pega o bicho de perto e mete ele de tiro. Mete tiro nele. Olha isso, cara. Onde é que eu tô de verdade? Que estranho. Tá, vamos só vazar daqui, então. Seguir o caminho normal e ir pelo outro... pelo outro lugar que a gente tinha explorado. Opa, pera, tem item aqui. Caramba. Quase que eu fui embora sem pegar. Nossa, foi fácil esse aqui, hein? Esse elevador vai dar aonde, hein? Ponte, convés. Ih, esse lugar é novo. Não tinha vindo aqui. Cara, que episódio grande esse, hein? Ih, tem mais granada aqui, mano. Será que vai ter chefão? Tem algum lugar que eu ainda não visitei? Ah, aqui precisa de cartão pra passar. É, eu vou ter que ir atrás desse cartão aí, porque esse lugar aqui não vai abrir tão cedo. Já não vai ter como passar aqui. Já vamos ter que ir embora. Tchau. Tchau, convés. Obrigado pela munição. Tchau. Let's go. Não, pera. Não é aqui. É no outro elevador e a gente tem que voltar lá na cabine do cara, não é? Deixa eu dar uma olhada aqui.
Ih, não é aqui não. Ah, munição. Opa. Não é aqui, mas tem munição pra pegar. Aqui era só pra cortar caminho, então, mano. Que merda. Vamos lá, então. Era só pra cortar caminho nesse lugar aqui. Deck de lazer. Vamos no deck de lazer e a gente pega o caminho inverso que a gente fez. Droga. Ih, maluco, aqui é uma área grande. Ah, nossa, que é aquilo? Que é isso, cara? Parece que é aqui que a criatura botou ovo, sei lá. Tem algo cobrindo a piscina assim. Ah, beleza, Jill. Você percebeu também, Jill? Vamos escanear cada um desses bichos aqui. Uai, é justamente o que tava faltando. Aê, caramba. É sempre do meio ali que dava problema, hein. O negócio pra dar problema. Ó, oh, aqui, galera. Tinha uma sniper M401, olha isso, cara. Tinha uma sniper. Relatório da limpeza, próximo turno. 25 de março, tinha alguns percevejos presos no fundo do lago. Não sei de onde eles vieram. Tome conta deles. Peraí. Tome conta deles. 30 de março, os percevejos voltaram. Parece que eles estão se juntando em uma pequena colônia. Talvez eles sejam de alguma nova espécie. Pode ser divertido guardar uns como bichinhos de estimação. 10 de abril. Parece que o cano que distribui água está danificado. Foi consertado, mas ainda há chances de contaminação nesse terminal. O cara que está encarregado da segurança não parecia muito feliz. Talvez tenha algo a ver com aquela nova espécie de percevejos. Nossa, isso não é uma nova espécie de percevejos. Disso eu tenho certeza. O relatório acaba aqui. Beleza. O cara lidou com o que a gente acabou de ver antes. Pera, como é que eu dou... Ah, nossa, pra dar zoom tem que apertar o botão do meio do mouse. Não faz sentido nenhum. Vamos purificar a piscina. Apertei o botão pra purificar a piscina. Tá, e aí? Não, não é possível. Deixa eu voltar aqui. Não fez nenhuma animação de ativação quando eu apertei. Ah, não dá mais. Então eu realmente purifiquei a piscina em algum botão. Só que aí. Agora é só esperar. Ah, vai demorar, então a gente vai voltar mais tarde. Cara, isso é inimigo? Tentei atirar no pedacinho ali, mas não adiantou. Bom, vamos embora então.
Agora a gente entra, mano. Ih, parece que acabou. Raymond! Looks like we both were too late. What are you talking about? Caramba, então não é ele que tá quebrando as coisas. Both of you. Look. Thou wilt that I remove. The desperate grief wrings my heart already. Little masked friend. Dare I speak of it? But if thy words be seed that may bear fruit of infamy to the traitor whom I know, speaking and weeping shalt thou see together. I know not who thou art, nor by what mode thou hast come down here. The world is in our hands. This is the Teobis virus, and we're equipped to infect 1/5 of the Earth's waters. Eita! O terrorista mostrou o rosto. Vengeful messengers from the depths of the inferno. So this is our man. I knew it was Veltro. Abandon hope, all ye who enter here. Abandon hope? He's quoting Dante. Send a team to Valcoyne and Mach Airport. Look for something linked to this ship, O'Brien. Yes, I read you. I'll send Quint and Keith. What? You two, get ready to move. I hate snow. Snow hates you. Just find out anything you can on Veltro. Caramba, beleza. Então tem mais agentes da BSA nesse game. Esse game é muito massa. I don't see a thing. I thought the Mediterranean was just like a big lake. Be patient. Finding a ship at sea is like finding a needle in a haystack. No kidding. But that still doesn't solve our problem. Hey, are you even listening? We'll find you, Jill. I promise. Cacete, mano. Que episódio foda, galera. Os fantasmas de Veltro. Cara, é uma pena não ter pego a sniper no comecinho, né? Se eu tivesse pego a sniper direitinho lá no começo, subido, eu não teria demorado pra matar o chefe, né? Ó. Derrotei 150 inimigos, ganhei uma pistola. Que isso? Vou usar depois. Bom, galera, a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Falou!